Este é mais um vídeo de base para meus inscritos. Se você quer aprender a fazer, venha comigo neste vídeo, porque ela está linda. E aí, bora aprender? Oi, gente, eu sou a Cris, conhecida como Cristina Coelho Alves. Bem-vindo de volta ao meu canal. Bem-vindos ao vídeo da base para tapetes ovais e retangular. Ela é bem fácil de fazer e fica bem delicada. A base ficou medindo 37 de comprimento e 11 de largura e usei o barbante 6, agulha 3,5 e 6 pérolas. Vamos ao passo a passo? Enquanto pega os materiais, bora se inscrever no canal, ativar as notificações para não perder as próximas aulas que vamos fazer com essa base. Vamos iniciar com uma laçadinha na agulha. Aqui eu vou fazer uma, duas, três correntes, laço a agulha e venho na primeira correntinha e faço um ponto alto. Fiquei com dois pontos altos. Agora eu vou fazer uma, duas, três, quatro correntes, dou duas laçadas na agulha, venho nessas duas laçadinhas aqui, ó, e faço um ponto alto duplo. Vou tirar duas laçadas e vou tirar duas laçadas. Ficaram duas na agulha. Duas laçadas na agulha. Vem no mesmo lugar e faço outro ponto alto duplo. Tiro duas laçadas. Aqui você segura essas duas, ó, e tira essas duas. Ficaram três. Duas laçadas na agulha. Venho no mesmo lugar das duas laçadas aqui. Puxo. Tiro duas laçadas, segura essas três e tira as outras duas laçadas. Fiquei com quatro laçadas na agulha. Agora eu dou, faço a laçada e puxo tudo de uma vez. Faço uma correntinha para fechar. E faço uma, duas, três. Laço na agulha e venho aqui, ó, dentro desse ponto, ó. Onde eu fechei o ponto e pego essa alcinha de trás e faço aqui. Um ponto alto, puxa o fio, ó. Tem que ter cuidado que acaba puxando o fio. Ó, um ponto alto. Faço uma, duas, três, quatro correntes, duas laçadas na agulha. Venho aqui nas duas laçadinhas e faço um ponto alto duplo. Tiro duas laçadas, tiro duas laçadas. Duas laçadas na agulha, vem novamente nessas duas laçadas aqui, faço outro ponto alto duplo, tirando de duas em duas laçadas, ó. Ficaram três na agulha. Duas laçadas na agulha, vem novamente no mesmo lugar e faço outro ponto alto duplo, ó. Só você segurar essas três laçadas que elas não escapam, ó. Pronto. Ficaram quatro na agulha. Agora eu faço aqui uma laçada. E fecho. Subo novamente. Uma, duas, três. Faço um ponto alto, pegando somente essa alcinha e essa de trás, ó. E faço aqui um ponto alto. E vai ficando assim, ó. Novamente. Uma, opa, duas, três, quatro laçadas na agulha. Quatro correntinhas, desculpa, duas laçadas na agulha, vem novamente nessas duas laçadas aqui, ó, e faço aqui outro ponto alto duplo, ó. Você vai tirar de duas em duas laçadas, ficarão duas na agulha. Duas laçadas na agulha, vem no mesmo lugar e faço outro ponto alto duplo. Tiro duas laçadas, tiro duas laçadas, ficaram três. Duas laçadas na agulha novamente. E vamos fazer o terceiro ponto alto duplo. Ó, só você segurar os três pontos aqui, ó. Ó, que aí não sai. Ficaram quatro na agulha, tá vendo? Quatro laçadas, ó. Laço o fio, puxo e faço uma correntinha. Subo novamente. Uma, duas, três correntes. Venho, pego aqui nessa laçada e nessa aqui de trás e faço um ponto alto. Novamente, uma, duas, três, quatro correntes, duas laçadas na agulha. Venho aqui nessas duas laçadinhas e faço um ponto alto duplo. Puxo, tiro duas laçadas,
Ficaram duas. Veja que puxou o fio aqui, então tem que tirar esse fio fora. Duas laçadas na agulha, vem nesses dois lacinhos aqui, ó, e puxo o segundo ponto alto duplo. Ó, laço duas vezes novamente, venho no mesmo lugar e faço o terceiro ponto alto duplo. Ó, segura aqui com o dedo e puxa aqui, ó. Ficaram quatro laçadas, agora eu puxo tudo de uma vez e faço uma correntinha. Então, nós vamos fazer o total de seis, né? Já tem um, dois, três, quatro. Vamos lá, continuar fazendo. Uma, duas, três. Laço a agulha, vem aqui, ó, nesse pontinho e nesse de trás aqui, ó. E faço um ponto alto. Subo. Uma, duas, três, quatro correntes. Duas laçadas na agulha. Pego essas duas laçadas desta aqui e faço aqui o primeiro ponto alto duplo. Ó. Segundo ponto alto duplo, duas laçadas na agulha. Faço aqui, pego duas laçadas, tiro mais duas. Duas laçadas na agulha. Venho aqui novamente nessas duas laçadinhas e faço o terceiro ponto alto duplo. Tiro duas laçadas. Tiro duas laçadas. Ficaram quatro na agulha. Puxo tudo e faço uma corrente para fechar. Então, nós precisamos de seis, né? Um, dois, três, quatro, cinco. Falta mais um. Três correntes. E venho aqui no, nessa laçadinha e nessa aqui e faço um ponto alto. Uma, duas, três correntes, quatro correntes, duas laçadas na agulha, vem novamente nessas duas laçadinhas e faço um ponto alto duplo. Duas laçadas na agulha, vem novamente nessas duas laçadas e faço o segundo ponto alto duplo. Tiro de duas em duas laçadas. Terceiro ponto alto duplo. Tiro duas laçadas, tiro duas laçadas, ficaram quatro na agulha. Puxo e faço aqui uma correntinha, né? Fiquei com o total aqui de seis, né? Ó, um, dois, três, quatro, cinco e seis. Agora aqui eu vou fazer uma, duas, três, 4, 5, 6, 7, 8 correntes. Dou duas laçadas na agulha. Aí, eu venho aqui, ó. Dentro desses dois pontos altos aqui, lembra que eu fiz aqui? Então, aqui eu vou fazer um ponto alto duplo. Segundo ponto alto duplo. Terceiro ponto alto duplo. E quarto ponto alto duplo. Agora eu vou fechar tudo de uma vez e fazer uma correntinha. Vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Duas laçadas na agulha novamente, no mesmo espaçozinho, vou fazer novamente outro ponto alto duplo. Segundo ponto alto duplo, tira de duas em duas laçadas, tá? Ó, e deixa a última na agulha. Terceiro ponto alto duplo, quarto ponto alto duplo, tira de duas em duas laçadas, ó. Tá? Agora puxa tudo de uma vez, fiquei com três pétalas, tá vendo? Agora aqui. Fecha com uma correntinha, né? E aqui eu já faço laçada na agulha e já vem pro próximo aqui, ó, de dois pontos altos. Tem que ter muito cuidado para não ficar torcido isso aqui, ó. Tem que ficar sempre retinho, ó. Vem novamente dentro desses dois pontos
E vou fazer novamente os quatro pontos altos duplos. Um, dois, três, e quatro. Ficaram cinco laçados na agulha. Agora eu puxo tudo de uma vez e faço uma correntinha, tá? Faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntes. Duas laçadas na agulha, venho no mesmo lugar e faço novamente. Um ponto alto duplo. Dois pontos altos duplo. Terceiro ponto alto duplo. E quarto ponto alto duplo. Agora eu puxo tudo de uma vez, ó. Então veja que eu fiquei aqui já com duas, ó. Faço aqui a correntinha para fechar, laço e venho no próximo aqui, ó. E já vou fazer novamente. Primeiro ponto alto duplo. Segundo ponto alto duplo. Terceiro ponto alto duplo. E o quarto ponto alto duplo. Agora eu fecho tudo de uma vez e faço uma correntinha para fechar, tá? Agora eu faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito correntes. Laçada na agulha, vem no mesmo lugar e faço novamente. Um primeiro ponto alto duplo. Segundo ponto alto duplo. Terceiro ponto alto duplo. E o quarto ponto alto duplo. Puxo tudo de uma vez, ó. Faço aqui uma corrente. E olha como vai ficando, tá vendo? Só faz correntinha quando faz as duas pedras no mesmo lugar. Quando vai fazer a próxima pedra no outro espaço, não faz correntinha, tá? Tipo aqui, ó. Faço duas laçadas. Já venho aqui no próximo aqui, ó. E vou trabalhar os quatro pontos altos duplo, ó. Primeiro ponto alto duplo. Segundo ponto alto duplo. Terceiro ponto alto duplo. E o quarto ponto alto duplo. Agora eu fecho tudo de uma vez e faço uma correntinha para fechar, né? Agora eu faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito correntes. Duas laçadas na agulha, venho no mesmo espaço e faço novamente os meus quatro pontos altos duplos. Primeiro. Segundo. Terceiro e o quarto. Agora eu fecho tudo e faço uma correntinha. E ela vai ficando dessa forma, tá vendo? Novamente, aqui eu não faço mais corrente, tá? Eu já laço a agulha e já venho no próximo aqui, ó, e faço novamente. Primeiro ponto alto duplo. Segundo ponto alto duplo. Terceiro ponto alto duplo. Quarto ponto alto duplo.
Fecha tudo de uma vez. Faço uma correntinha para fechar os quatro pontos direitinho. E agora eu faço uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Duas laçadas na agulha, no mesmo espaço, eu faço novamente os quatro pontos altos duplo. Dois. Opa. Três. E o quarto. Fecha tudo e faz uma correntinha. Laço a agulha duas vezes. Veja se não tá tossido aqui, ó. Tá não? Ó. Esse aqui ficou tossido, ó. Ficou não. Então, vem aqui no primeiro, nos dois primeiros pontos altos aqui, ó. Eu vou trabalhar. Primeiro ponto alto duplo. Segundo ponto alto duplo. Terceiro ponto alto duplo. E o quarto ponto alto duplo. Agora eu fecho tudo de uma vez, uma correntinha. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Duas laçadas na agulha, vem no mesmo lugar e faço novamente. Primeiro ponto alto duplo. Segundo ponto alto duplo. Terceiro ponto alto duplo. Ó. Tem que cuidar para tirar todas as laçadas. E quarto ponto alto duplo. Bom, sempre você segurar as três aqui, ó, e puxar as outras duas, ó. Puxo, faço uma correntinha de separação. Faço novamente, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Duas laçadas na agulha. Venho novamente dentro desse espaço e vamos fazer novamente outra pétala. Primeiro ponto alto duplo. Segundo ponto alto duplo. Terceiro ponto alto duplo. E quarto ponto alto duplo. Ó, puxou o fio, tem que ter cuidado aqui. Pronto. Agora eu fecho, faço uma correntinha. Veja que nós já temos aqui quatro pétalas, né? Nós precisamos ficar com seis pétalas, né? Então, aqui nós vamos fazer novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Laço o fio duas vezes e vem aqui dentro fazer novamente. Primeiro ponto alto duplo. Segundo ponto alto duplo. Terceiro ponto alto duplo. E o quarto ponto alto duplo. Fecho tudo. Faço uma correntinha. Veja que eu tenho cinco, eu preciso ficar com seis, né? Ó, uma, duas, três, quatro, cinco. Então, eu vou fazer novamente. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Duas laçadas na agulha, vem no mesmo espaço e faço novamente. Primeiro ponto alto duplo. Segundo ponto alto duplo. Terceiro ponto alto duplo.
E o quarto ponto alto duplo. Puxo tudo de uma vez, faço uma correntinha. Então, veja que aqui eu já fiquei com 6 pétalas, tá vendo? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora aqui eu laço o fio e venho aqui dentro, ó, e faço aqui minha primeira pétala. Primeiro ponto alto duplo. Segundo ponto alto duplo. Terceiro ponto alto duplo. E o quarto ponto alto duplo. Agora eu fecho tudo com uma correntinha. Agora aqui eu faço 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Duas laçadas na agulha no mesmo lugar, eu faço novamente. Primeiro ponto alto duplo. Segundo ponto alto duplo. Terceiro ponto alto duplo. Quarto ponto alto duplo. Fiquei com? Tá vendo? Agora eu puxo tudo de uma vez e faço aqui uma corrente. Porque puxou o fio, aí o fio veio junto, ó. E olha só como vai ficando, tá vendo? Ó. Olha que linda a pétala. Ó. Então, já tem duas flores, tá vendo? Que com 6 pétalas e com 6... Essa mesma pétala serve pra essa daqui e pra essa aqui, tá vendo? Essa pétala serve pra essa, serve pra essa. E aí, vai seguir fazendo, ó. Laço duas vezes a agulha e vou no próximo aqui e faço... Mais uma pétala, né? O primeiro ponto alto. Segundo ponto alto. Terceiro ponto alto. E o quarto ponto alto. Venho. Não, aqui é o terceiro. Quarto ponto alto. Daí, fecho tudo de uma vez. Faço uma corrente para fechar. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Duas laçadas na agulha e no mesmo espaço, eu faço outra pétala. São 4 pontos altos duplos. Fechei aí já a terceira flor, tá vendo? Olha que linda que fica. Ó, fica linda, né? Agora eu vou repetir, vou fazer as outras três aqui. Você adianta aí o seu trabalho, depois eu volto pra gente continuar, tá bem? E olha como tá ficando, como ficou, tá vendo? Lindo, né? Agora, eu fiz as duas aqui dentro também, ó, tá? A gente trabalhou duas pétalas, né, em cada motivo desse aqui. Então, agora eu vou fazer mais 8 correntes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. E venho aqui, ó, nessas 3 laçadinhas aqui, tá vendo, ó? Nessas 3 laçadas e faço aqui um ponto baixíssimo. Faço uma corrente, passo aqui pra dentro e faço um ponto baixo. Aqui eu vou trabalhar 9 pontos baixos, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... E 9. 9 pontos baixos. Ficou assim. Passo pro próximo lado aqui e faço novamente. 9 pontos baixos. 1,
dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Aqui dentro da pétala eu faço um ponto baixo e começo da próxima com nove pontos baixos novamente. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove. Venho entre uma pétala e outra e faço um ponto baixo. Passo para o próximo espaço e vou trabalhar nove pontos altos. E vai ficando assim, ó, ó. Tá vendo? Fica lindo, né? Então, gente, é só fazer a mesma repetição sempre. Quando tem as duas pétalas, você faz o ponto baixo entre uma pétala e outra, tá? E os nove pontos baixos. E assim eu vou seguir fazendo por toda a volta, chegando aqui no início eu volto. Pronto, fiz aí os... Cada alcinha dessa tem nove pontos baixos, cada alcinha, tá? Finalizando aqui, ó, eu venho aqui, no primeiro ponto baixo, ó, bem no início aqui e faço um ponto baixíssimo, para não puxar fio. Faço uma correntinha e vou cortar fora o barbante, mas se você quiser continuar a próxima aula, né, com a mesma cor, mas geralmente é bom colocar outra cor para descartar, tá? E aí eu vou, essa aqui é só a base, tá, do tapete, base para tapete. E aí no próximo vídeo eu vou voltar, né, com a continuação dessa base já produzindo o tapete, tá? Aí o que que eu vou fazer aqui? Eu vou arrematar esse fio aqui, ó. O bom mesmo é ter uma agulha de tapeceiro em mãos aqui, mas como eu não tenho agora no momento, eu vou passar o fio aqui e vou puxar ele aqui dentro, ó. Ó. Tá? E depois eu desfio os dois aqui, passo um lado pra cá e amarro, tá? Então veja aí como que ficou, gente. Ficou lindo, olha. Um tapete com essa base vai ficar maravilhosa, olha só. Aí é só você dar uma esticadinha aqui, ó, em cada desenho, ó. Pra realçar bem, ó. Estica aqui assim, ó. Tá vendo? Cada duas pétalas você puxa e fica uma base. Vai deixar um tapete muito lindo e suas clientes vão amar, tá? Então é isso, tá, gente? Faça aí a base de vocês. E depois, e não deixe de se inscrever no canal. Você que não é inscrita, por quê? Quando eu postar o vídeo do tapete com essa base, você recebe a notificação se você for inscrita, tá? No caso, você precisa se inscrever, clica no sino que aparece logo em seguida, tá? E clica em todas. Assim, todo vídeo que eu postar aqui no canal, você recebe a notificação. Aqui, eu vou colocar umas pérolas. E olha só, gente, eu colei a pérola, e eu usei a cola jeans acrylex, porque eu uso a metade da pérola, então eu aí tem que colar. Se você usa a pérola inteira, é só passar, né, pegar um fio e costurar ela aqui, tá? Eu usei a cola jeans da acrylex, tá? Eu não vou mostrar porque já tô falando, Eu tô dando uma dica aí especial pra você, mesmo sem ser patrocinada pela marca, tá bom? Só pra te ajudar mesmo. Então, olha como que ficou. Linda, né? Muito linda essa base. Eu amei. E aí, como eu disse, né? Se você não quiser perder aí o próximo vídeo, vai ser feita com essa base, tá bom? Então, compartilhe o vídeo aí nas suas redes sociais, com as suas amigas crocheteiras, nos grupos que você faz parte, tá? Para mais meninas estar fazendo essa base para fazer o próximo tapete e vender muito agora neste Natal, tá bom?
Então, vamos aí compartilhando o vídeo, assim que terminar esse vídeo aqui. Compartilha, mete o dedo mesmo e compartilha. E não esqueça de deixar o seu joinha também abaixo do vídeo. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.